Eu sou a Lana e hoje o Guilherme não vai gravar comigo, mas eu vim aqui gravar esse jogo da geladeira. Gente, eu já tinha começado a gravar? Já! Mas aí, o que aconteceu? Não quis, o telefone não quis funcionar, ficou de bobeira. Guilherme, para de fazer barulho, deixa eu gravar. Ai, Guilherme, pô, tu não quer gravar, deixa eu gravar. Olá! Gente, ele não quer gravar, ele tá de mal com vocês sabem. Mentira? Então... Deixa faltando. Oi? Deixou faltando. Não tava faltando não. Tava faltando. Não, o treco que não quis ir. O treco que não quer entrar. Não foi, galera? Então, a gente já vai deixando o like. Porque a plaquinha do like não tá com a gente. Por causa que... Tá em falta. Mentira, não tá em falta, gente. Parece que... Como é que a gente vai mostrar aqui, né? Então... Tá em falta. É. Ô, gente, me desculpa, mas agora eu vou ter que... Vai ter que fazer nada, não vai ficar aqui. Caraca, terminou. Gente, me desculpa, agora eu vou ter que sair. Ih, para com o Ah, mano, que merda. Calma. Merda. Galera, desculpa por estar falando que merda. Por causa que, tipo, tá uma merda jogar pelo celular, sabe? Então, desculpa-me, mas tá uma merda. Gente, eu vou apagar isso daqui tudo, porque, tipo assim... Gente, eu não quero ser chata, mas... É por causa que, tipo... Tá muito chato. E o Guilherme não quer ajudar, então tá mais chato ainda. Não quero ajudar? Não. Você não quer gravar? Se você não quer gravar... Eu posso. Pode, depois de mim, pode. Então Então o quê? eu não posso ajudar? Eu acabei de falar, gente, que ele pode, né? Só que aí, eu acabei de falar que ele podia ajudar, gente. Não, você falou que eu não tô querendo ajudar você. É, porque você não queria gravar. Você falou que não queria gravar. Ih, agora perdeu o lugar, já. Dane-se. E agora? Subscribe? Dane-se também. Subscribe se for. Que merda que a gente pode fazer? Gente, será que o milk... Será que dá mais milk? Deixa eu ver. Aqui. Aqui. Pronto, agora coloca. Agora aqui. E a gente vai pra Eu cá. acho que dá... Pronto. Aí, E agora aí? aqui. Não tá no lugar certo? Falta um. Não, mas... O que a gente vai fazer? Vai deixar assim mesmo. E foi essa merda. Gente, a gente vai jogar aqui partidas, dando um pro outro. E agora é a vez do Guilherme. A vez do Guilherme, a gente vai demorar mais um pouco, porque a geladeira dele já tá avançada, né? Então, olha lá como é que a geladeira dele é. Já começa. E tem como colocar um em cima do outro, tá? Acabou já? Retira tudo e coloca. É só você colocar um em cima do outro, pra sobrar mais espaço ainda pra você poder colocar. É só você colocar um em cima do outro. Tem como. Agora coloca um em cima do outro. Eu só tô dando palpite, gente. Se ele não quiser, também não é culpa minha. Pode colocar um em cima. Agora ele já pegou o macete. Jesus. Acabou. Gente, essa família, assim, não gosta de coca, né? Nem... Gui, eu nunca vi uma família que nem gosta de coca. Esse coca, sabe, feijoado, eu acho. Sei lá, gente, o que é. O que seja, a família gosta muito disso. Não deu nem pra colocar mais. É pequeno. Já? Não acabou não. É que o jogo gosta de fazer palhaçada. Né? Ô, Jesus, anúncio, a gente vai tentar...
Não, a gente não vai cortar. Por quê? Porque o vídeo vai ficar grande, daí a gente vai só corta uma partezinha, daí vai demorar muito. Não, mas a gente vai cortar várias partes, porque a gente vai ter que cortar essa parte inteira. Ah, vai ficar. Não clique, senão vai abrir a Play Store e daí vai... Não clique. Vai cagar. Pronto. Vai. Pega o outro, coloca Coca-Cola e Quem acabou. disse que Leite. Leite. Tudo sob controle, ninguém tá com raiva. Uhul! Tá tudo certo, tá tudo bem. Por que você tira tudo, Jesus? Acho que alguém tá com raiva sim, gente. Sou eu, não tô não. Gente, De novo? a gente nunca viu o youtuber gravando. Só esse jogo. Só o TED mesmo, mas além do TED a gente não viu nenhum youtuber gravando. Então a gente pegou essa Olha referência. o tamanho. E viu. Calma aí, eu acho que eu sei o que é isso. Sardi. É o que então, Sardi? Vai, coloca em cima do outro. Para de apitar. Não. Quer apitar? Não tem apito. Fica tremendo. Bandido dança, bandido gingue balança, elas que mexem comigo é essa de bagunça. Ele saiu do quarto porque não tava satisfeito. Tô brincando, gente, ele vai voltar. Que merda é essa? Ah, os meus é só tudo pequenininho, pô. Os meus é só tudo pequenininho. Mas o meu é diferente do Guilherme, não. Ainda bem que o Guilherme saiu do quarto, porque eu não aguentava mais ele. Ah, só... Ah, que filho da mãe. Desculpa, por causa que tipo de jogo é muito filha da mãe. Só isso de treco. Mas é só de pacana, bandido. Dança, bandido, gingue bala. Gente, agora... Ei, o que eu faço agora, filha da mãe? Seus filhos da... Então, gente... Cagar. Não vou fazer isso. Cruzes, elas se atravessam. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações. Calma. Ó.